Mais uma para arte de improviso, né? Com 8 pacientes em precaução de contato na clínica médica, e a gente é obrigado a fazer isso. Tá se dando só que tinha dado pra amarrar assim. Acho que não. Você é mais de um elefante. Tem que amarrar um no outro. Porque o homem sai, ele vai à batalha, ele faz isso e aquilo, muitas vezes não deu uma ideia que é escrita, às vezes tem uma mulher que fica ali, muitas vezes escravizada. Não é uma opção, portanto, não tem escolha. Ela acabou de ter que ter uma coisa muito caralho. Pronto. E para você mesmo, né? É, gente.